Bom dia, pessoal, tudo bem? A gente vai começar um projeto aqui na roça. A gente está passando férias aqui e quando a gente vem a gente aproveita para fazer um monte de coisa, né? E um dos projetos que a gente vai fazer vai ser de uma lareira de jardim. Eu vou mostrar para vocês como que a gente vai fazer. A gente vai fazer um espaço legal assim, pra gente colocar uns bancos, umas redes e fazer um espaço assim para a família sentar, curtir um pouquinho. E aqui a gente vai seguindo nos nossos projetos. Só mostrar para vocês aqui, ó, com quem que eu tô hoje. Galinhada, pato, tudo. Bora lá! Esse aqui é um quartinho de bagunça que a gente tem. O nome tá de acordo, né? É um quartinho de bagunça mesmo. A gente guarda ferramenta, um monte de coisa assim que a gente não usa no dia a dia. Meu tio não sabe o que tá fazendo, pessoal. Lareira não, fogueira, né? Não, é uma lareira de jardim. É um nome gourmetizado, entendeu? A gente vai fazer uma lareira no chão, né? A gente vai fazer um buraco, colocar e tal. E aí tem essas pedras aqui, ó, que eu achei jogadas aqui no quintal da casa da minha mãe, que eu vou aproveitar para levar para fazer forrar. E aí eu consegui alguns ajudantes, praticamente alguns escravos. Se precisar de ajuda, eu tô aqui. Tá bom, muito obrigado, tá? Nothing's holding you to the ground. He just let you go. Shut down. On the side of the street, you're on your feet. So take. Ó, já temos Você não consegue pegar não, menina. 15 pedras, tá, gente? Precisa de mais? 15 pedras já é demais, né? Não, eu vou levar tudo aqui e botar na beirada também. Ah, tá. Ah, tá. Pelo amor de Deus, muda. Seu dedinho. Land. Someday you will find a truer hand. Não, aqui tá bom. Agora tem que forrar o sino. Pode ir, Dedeca. I know you died a little inside when nobody heard your call. A gente vai pegar as pedras agora, a gente teve que dividir para colocar um pouco no carro do Eduardo é meu cunhado, para poder levar, porque é muito pesado, senão vai arriar muito o carro e lá como é a estrada de chão, tem muito buraco, aí pode dar algum problema no carro. Isso aqui a gente vai usar tanto no fundo da lareira, quanto na lateral dela para poder colocar as madeiras, na borda, né, na lateral. On the side of the street, you're on your feet. Eu acho que essas pedras vai dar vida. Ai, deve saber. Olha lá, só pra ele ver, ó. Como que ficou. Na verdade eu vou tirar isso aqui do fundo. Então só pra ver, ó. Bora lá. Ground below. On the side of the street. Eu vi você. Não, não tem não. A gente vai preparar os banquinhos para colocar aqui em volta da lareira, tá? Então vocês vão acompanhar aí, a gente achou uma árvore que já estava morta e aí a gente aproveitou o tronco dela e vamos fazer uns banquinhos aqui. Vai ficar bem legal. Nothing you say can change the way he feels. Nothing could save you now. So just let this go. Every collapse that came to pass. Bota a vida, Meu Deus. Meu Deus do céu, quanta formiga. Era Gente. aqui, ó.
Vale que plástico ali, ó. É Vira essa perna. Shot down. Pode. On the side of the street, you're on your feet. So take a step and calmly walk away. Você ficar certinho, né? Eu vi que ele sempre... É rústico. Não precisa ficar certinho, não. O test drive. A minha galerinha, ó. Oi, galerinha. Oi! Conseguimos os tronquinhos para fazer os banquinhos lá da lareira. O Daí, que é o nosso vizinho aqui, amigo, ele ajudou, tá levando com o trator lá pela outra estrada. E a gente vai por aqui, para chegar lá e descarregar. Já começar a montar. Mostra aqui, Débora, os banquinhos. Essa árvore aqui é árvore de breu, eu acho. É, É uma árvore que cresce. Não é essa que tá atrás de você? Parece com essa, não é? Não. Não é essa não? Não, é uma árvore que cresce, ela cresce, depois que ela dá flor, depois de um tempo ela morre, né? Morre sozinha. Aí ele cortou esses tronquinhos, eles não são adequados para ficar no tempo, né? Mas eles são leves, né? É uma Levanta aí. madeira bem leve. Mas assim, de qualquer forma, por enquanto tá bom. Depois a gente ou faz de cimento, não sei, para colocar aqui em volta. Fica mais rústico, com um tom de acampamento Pois é. de madeira. E depois que começar a apodrecer também, a gente queima ela, né? Vira lenha. Isso aí, pessoal, a gente termina esse vídeo aqui, até na casa da minha mãe. E no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês a lareira em si, tá? A construção da lareira. Um abraço, valeu, curtam, compartilhem, comentem, tá bom? Valeu! To the cold brown Passa uma gelada, amigo.